E os fechamentos que vimos aí em Apudim mostramos também na semana passada no Hospital Wilson Rosado. Eles têm uma explicação, mas quem vai nos dizer é a repórter Manu de Souza. Boa tarde, Manu. Por que os hospitais estão fechando leitos Covid? Oi, Natália. Boa tarde para você e para quem nos assiste. Essa semana eu estava refletindo nas minhas redes sociais que nós somos sobreviventes da Covid-19 e somos, né, de fato. E aí, agora que essa realidade, ela começa a ficar mais branda, os hospitais fechando aí os leitos de UTI Covid, conforme nós já mostramos, Natália, agora veio a vez aí, é lá do hospital de Apudi. isso é muito gratificante, poder estar contando agora essa história, né, que nós estamos superando, mas como bem o colega falou na reportagem anterior, os cuidados, eles ainda precisam ser mantidos e até triplicados, né, para que a gente possa, de fato, tomar as rédeas dessa situação. Natália? Aí você me perguntou a que, que isso se deve, né, esse fechamento dos leitos é, de UTI Covid, dos leitos é, críticos da, da Covid. Isso se deve justamente à queda também na procura por internações e que está ligado também à vacina, conforme a gente já conversou aqui tantas vezes. Só para trazer uma comparação, Natália, no dia 29 de maio já deste ano. O índice por ocupação, aqui, média móvel, né, de solicitações por leitos Covid era de 136, certo? Isso é, em relação a todo o Rio Grande do Norte. O número de solicitações é, agora ficou em 50, né, uma diminuição de mais de 63% nos últimos 38 dias. Isso mostra realmente que nós estamos aí conseguindo driblar esse vírus. A gente verifica também isso, claro, na ocupação. É, na ocupação que nós mostramos a semana passada, hoje o Estado está com 57% de ocupação dos leitos críticos, no oeste, um pouco mais difícil, com 60%. E aí a gente traz o exemplo lá do Hospital São Luís, que hoje tem é, 50 leitos, e 54% deles estão ocupados, que é justamente é, a UTI que cobre também, uma das UTIs que cobre aqui a nossa região oeste. E assim caminhamos, com os cuidados, né? Acima de tudo, eh, Natália. São essas as minhas informações de hoje. Eu vou voltar aí com você, que eu sei que você vai continuar falando aí sobre Covid.